Está chegando a maior data de vendas da internet, a Black Friday. E é por isso que eu vim aqui, nos fundos da minha casa, para te fazer esse vídeo, onde eu vou te mostrar como você vai fazer através de uma data, através de um mês, você fazer muitas vezes o faturamento de um ano. Existem várias marcas que fazem o seu ano inteiro na Black Friday e você vai entender agora quais são as 5 medidas que você precisa fazer na sua loja, no seu e-commerce, para que você possa surfar essa onda e também ter uma lucratividade muito alta nessa data que, na minha opinião, é uma das melhores datas sazonais do ano para vendas. Bom, talvez você não saiba ainda, mas agora no mês de novembro, dia 29, mais precisamente, no ano de 2024 agora, vai acontecer a Black Friday, que basicamente é uma data comercial mundialmente conhecida por seus números, digamos assim. E esse ano, inclusive, tem uma expectativa muito alta para o Brasil para um aumento referente ao ano passado, que não foi um aumento tão grande. Mas esse ano a expectativa é muito alta. O que muita gente erra quando se fala de Black Friday ou se fala sobre essa data é achando que somente no dia 29 você pode vender ou que você vai ter um pico de vendas muito maior somente no dia 29. E é aí que você se engana. Eu já quero começar trazendo algumas medidas que você pode começar a fazer hoje na sua loja que vão fazer total diferença. E uma delas, fica tranquilo que eu tenho certeza que vai mudar o seu jogo. A primeira coisa que eu quero que você tenha em mente é que você não precisa tomar as medidas que eu vou te passar somente no dia 29. Não, a Black Friday acontece antes. A Black Friday já está acontecendo. Tem muita gente que faz o tal do November Friday, ou então o November Black. Então você consegue trazer justamente essa ideologia para a sua loja também, para que você consiga surfar a onda durante o mês todo e não somente em uma data. E uma coisa que eu quero que você entenda é que a Black Friday, ela é muito positiva, mas ela tem também um grande ponto negativo. Quais são os dois principais pontos que você tem que se atentar quanto à Black Friday? A primeira delas é que basicamente os custos de anúncios aumentam muito, porque as gigantes do mundo inteiro estão anunciando. Então automaticamente o seu custo em tráfego pago vai aumentar bastante. O segundo ponto é que você tem que entender que é um ponto positivo e não um ponto negativo. Basicamente, os consumidores já estão com aquele perfil de compra muito mais aguçado, já estão com aquele momento de querendo comprar. Eu chamo de preciso aproveitar o desconto. Então, automaticamente, as pessoas já têm essa ciência. Caraca, vai ter um desconto da Black, eu preciso aproveitar, eu tenho que aproveitar isso. E aí, automaticamente, você entra já com o seu produto. E muitas vezes as pessoas acabam consumindo o que elas nem precisam, mas sim por aproveitar o desconto. E é onde você entra. Então eu quero que você entenda agora quais são as 5 medidas que você precisa tomar. Já pega o caderno e a caneta aí e anota, porque eu quero te ver em dezembro, assim ó, na piscininha, no condomínio, ou então na sua casa, onde é que for, na piscininha tomando água, pensando, cara, com a cervejinha ou com o seu vinho, não sei, tomando ali o seu whiskyzinho, talvez, pensando, cara, o mês de novembro foi muito bom. Então já anota para não perder nada. Primeira coisa que você precisa ter em mente, tá? Primeira coisa, e esse é o básico do básico. Primeira medida, temática da sua loja. A sua loja precisa já estar em uma temática Black Friday. Você já precisa ter isso em mente, tá? Porque não adianta, o mundo inteiro está falando, o Brasil inteiro está falando sobre Black e você não está falando. E muitas vezes não precisa ser algo muito grandioso, não. Por exemplo, olha como é que está hoje a Magalu, olha como é que o site dela está bem posicionado já. E o mês de novembro nem começou ainda quando esse vídeo está sendo gravado, tá? Então o mês de novembro nem começou, eles já estão falando de Black Friday. Justamente porque eles querem aproveitar esse efeito que causa nos consumidores. Então eles já estão avisando, os descontos de Black já estão acontecendo. Não precisa esperar o final do mês não, já começa a garantir agora os seus produtos. A própria Saint Germain também, que é uma marca de relógios muito conhecida no Brasil, você também já pode ver que ela já está utilizando a identidade de Black. E mais uma vez, gente, não é algo de um mundo de sete cabeças, não. É um banner, uma identificação, uma identidade visual voltada para Black em si, trazendo esse contexto. E isso já faz com que o seu cliente fique muito, mas extremamente muito mais aguçado para comprar. A segunda medida que eu quero que você tome, essa é uma medida mais avançada, mas eu quero que você entenda uma coisa. Com os custos de anúncios subindo, essa segunda medida ela é essencial. A segunda medida vai te fazer realmente começar a ter uma margem de lucro muito maior em um momento que muita gente vai estar com a margem de lucro baixa. Porque a Black é um momento onde você baixa sua margem de lucro e trabalha com volume. Mas se você tem essa estratégia bem feita, provavelmente você vai trabalhar com um volume e com uma margem de lucro ainda maior. Tá? Então eu vou ali no quadro agora te mostrar o que é essa medida, eu tenho certeza que ela vai mudar o seu jogo. Bom, vamos então para a segunda medida. A segunda medida se chama grupos exclusivos. Entenda uma coisa, quem mais lucra na Black Friday é quem fez um bom ano. Mas sim, se você caso não tenha feito um bom ano e está começando agora, você também consegue lucrar com a estratégia certa. Primeira coisa que você tem que ter em mente, tá? Existe muito hoje chamado
de grupos exclusivos, aquelas tendências onde você automaticamente traz seus clientes para um lugar onde você consegue ter uma comunicação mais fluida com ele. Por exemplo, concorda comigo que se você fizer um anúncio hoje, talvez eu receba e talvez o seu cliente não receba? Isso pode acontecer sim. Mas agora, se você entrar dentro do WhatsApp do seu cliente, automaticamente, se você mandar uma notificação, ele vai receber. Então o ponto é o quê? De janeiro até novembro, você vai ter diversas vendas e diversos clientes. E esses clientes são clientes altamente quentes, para que você possa explorar eles na Black Friday. Por exemplo, digamos que de janeiro até novembro, você fez, sei lá, 15 mil vendas. 15 mil vendas. Dessas 15 mil vendas, você tem diversos clientes que comprariam uma coisa de novo com você. Ou até mesmo clientes que aproveitariam alguma oportunidade para comprar o mesmo produto. E aí que vem a sacada genial. É você entrar em contato e trazer esses clientes, fazer anúncios para esses clientes, mandar mensagem, mandar e-mail para levar eles para grupos exclusivos. Onde nesses grupos exclusivos, você vai trazer ofertas exclusivas da Black Friday. E isso já acontece hoje em diversas plataformas e diversas pessoas. Não só no mercado de e-commerce, mas no mercado físico. Pra você ter uma ideia, tem uma rede de lojas aqui de utensílios de onde eu moro, onde basicamente eles estão fazendo várias semanas ali de Black Friday e trazendo nesses grupos informações. Ou seja, hoje o desconto é sobre tal coisa, amanhã vai ser sobre X departamento, tal departamento. E aí que entra o ponto, você precisa achar uma forma de usar esses clientes que você já gastou em anúncio para ter, para depois você reaproveitar ele. E esse é o melhor cliente porque ele teve um custo zero de aquisição para você. Então essa medida aqui de grupos exclusivos, ela é muito importante. Várias plataformas já fazem, várias empresas já fazem, e agora chegou a hora de você começar a fazer. Rafael, mas eu não tenho, eu comecei minha loja agora, comecei meu e-commerce agora e tudo mais, eu tenho só poucos meses de mercado, não tem problema. Comece hoje a criar uma narrativa sobre a semana de Black Friday da sua loja, onde você vai trazer uma coleção específica com um desconto específico. E aí você consegue trazer pessoas novas diretamente para um grupo de WhatsApp, onde lá, naquela semana, você vai fazer um pitch, vai trazer alguma oferta, alguma coleção especial. Certo? Então utilize isso, tá, gente? Você precisa estar em outros contatos do seu cliente. Além do site, além dos anúncios, agora você pode estar no WhatsApp dele. E não tem lugar melhor para estar. Show? Bom, agora que você já sabe qual a segunda medida, vamos para a terceira medida. A terceira medida é que você tenha cuidado em plataformas. Talvez você tenha visto o caso da Virgínia Fonseca no início desse ano e agora no final do ano se repetiu a mesma coisa, com assuntos e aspectos diferentes. Como assim, Rafael? Me explica um pouco melhor. O que aconteceu com a Virgínia, meu Deus? Olha só, a Virgínia, início do ano, em meados ali mais ou menos de abril, ela fez uma live shop, onde ela trouxe milhares de pessoas de acessos para o seu site e automaticamente nessa live o site caiu. Ou seja, o site não suportou esse volume de pessoas. Isso pode acontecer na Black Friday justamente porque na Black você vai trazer um número excessivo de pessoas e de acessos. Então é muito importante que você tenha um cuidado com a plataforma que você está utilizando, com a hospedagem que você tem, com o servidor que você tem. Muitas pessoas utilizam plataformas distintas ou dedicadas, onde você mesmo cria toda a parte de programação do seu site, servidor e tudo mais, mas tome cuidado, se o seu servidor for muito fraco, ele vai cair e você vai perder dinheiro, vai perder venda. Certo? Outra coisa que aconteceu com a Virgínia, no final do ano ali, basicamente agora, faz mais ou menos um mês, caiu a plataforma de pagamentos durante uma live também. Então ele não conseguiu fazer, processar aqueles pagamentos, aquele volume muito alto de pessoas e a plataforma, pum, caiu. Então fique atento à plataforma que você vai usar. É muito importante você ficar atento a plataformas que conseguem trazer uma hospedagem boa e que automaticamente estão acostumadas a suportar muitos acessos, plataformas grandes no Brasil. Eu indico e sempre falo aqui no meu canal, para quem não conhece ainda a Nuvem Shop, vou deixar o link dela aqui na descrição desse vídeo, onde você consegue começar com a Nuvem Shop, uma das maiores plataformas do Brasil hoje da América Latina, onde com certeza você não vai sofrer nenhum problema com servidores, porque a Nuvem Shop tem servidores gigantescos, servidores que vão conseguir suportar aí milhares de acessos diários ou até mesmo através de horários e horários da sua loja. Então é muito importante que você fique atento a plataformas, tá? A Virgínia teve um problema com plataforma de pagamento também, e a Nuvem Shop também tem sistema de pagamento próprio que você consegue utilizar, e evitando qualquer tipo de dor de cabeça aí. Então vou deixar o link dela aqui na descrição. Quarta medida, essa quarta medida aqui, ela é muito importante, gente. É uma medida que... Eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar a quarta para quinta. Depois eu vou lá no quadro de novo para te explicar sobre a quarta medida. Vamos falar agora sobre a quinta medida, que eu acho que vai fazer mais sentido para esse momento. Depois eu vou lá e te explico. Olha só, os passarinhos aqui são uma benção, olha o barulhinho. É muito bom. Mas olha só, vamos lá, vamos para a quinta medida. Quinta medida é algo que na China, para você ter uma ideia, movimentou no ano passado mais de 157 bilhões
Desculpa, corrigindo. Mais de 157 bilhões de vendas no mundo, mas 60% disso veio somente da China. Ou seja, é uma tendência muito forte na China que se chama Live Shop. Live Shop é uma tendência gigantesca fora do Brasil e que inclusive a Virgínia Fonseca, que eu acabei de falar nesse vídeo aqui, utiliza para vender seus produtos. Então a live, ela traz uma proximidade muito boa e ela traz uma questão que se chama gatilho de escassez e gatilho de urgência. Ou seja, só acontece durante a live, você tem que aproveitar aquele momento ali. É urgente e é escasso, porque a hora que acabar o estoque ali, já não tem mais. Então esse gatilho de urgência, gatilho de escassez que uma live shop traz é muito benéfico e eu tenho uma ciência muito forte de que em poucos meses isso vai ser uma tendência gigante no Brasil. Já tem várias pessoas hoje que já surfam essa tendência e você pode surfar, independente do qual for o nicho da sua loja, qual for o tamanho dela, existem várias pessoas utilizando e na Black Friday é o momento de você utilizar a estratégia que eu falei dos grupos, de trazer a sua comunidade para uma live e nessa live trazer descontos agressivos, com promessas fortes, trazendo justamente aquele benefício maior e escasso que vai ter somente na sua live. Então, explore Live Shop também, faça os testes e já comece a utilizar. Não precisa necessariamente você utilizar somente no dia 29, somente na semana e tudo mais, não. Faça uma live por semana, traga algum desconto, benefício naquela semana. Existe uma loja aqui na nossa região que ela está fazendo benefícios diários. Essa vai ser o mês todo com benefícios diários. Eu até comentei mais antes para vocês. E eu tô achando genial, porque um dia é os artigos de cozinha. No outro dia são os artigos de decoração. No outro dia são tal coisa. No outro dia são coisas sobre praia, guarda-sol, cadeira. Então você consegue trazer o mês todo de negociação com o seu cliente. E aí vem o ponto. Tem gente hoje que talvez não quer comprar um tipo de produto específico, mas ele pode querer comprar outro. E onde você consegue aproveitar durante o mês todo é tentar achar qual que é o tipo de produto que seu cliente quer consumir, certo? Então Live Shop é uma tendência muito forte mesmo. Agora vamos lá pro quadro que eu quero te falar um pouco sobre a tal da PUV, que na Black Friday é um estouro. Certo, existe uma coisa que se chama PUV, que é basicamente, no mundo das vendas, proposta única de valor. Minha letra é muito incrível, né? Mas olha só, o que eu tô querendo dizer com isso? É basicamente uma proposta única de valor pro seu cliente. Muita gente não se atenta a isso, mas é isso que faz o seu cliente comprar com você e não comprar com o concorrente. Não é somente o preço, não é somente o benefício, mas é o conjunto. Qual que é a proposta única de valor que me faz eu me sentir idiota se eu não comprar com você? E é aí onde mora o segredo da Black Friday. A Black Friday já faz com que o seu cliente já sinta já a sensação de comprar. Ou seja, ele já está com um nível de consciência voltado para a compra muito bom. E isso você tem que explorar. Então a primeira coisa que fica é, o meu cliente ele já está buscando comprar. Agora eu só preciso trazer algo atrativo para ele. E é aí que vem o ponto. Onde, quando você começa a mergulhar a fundo no seu cliente, quando você começa a mergulhar a fundo no seu tipo de produto, você entende o que ele está buscando. Ele está buscando uma unidade a mais? Ele está buscando comprar um combo para ele, para a esposa dele, para a namorada, alguma coisa assim? Ele está buscando, será, comprar duas unidades para ele poder usar e revezar? O que ele está buscando com o seu produto? E aí você consegue criar as melhores propostas únicas de valor. Tem muita gente que acha que proposta única de valor é o famoso frete grátis. Frete grátis. Eu tenho que dizer que sim, o frete grátis é uma proposta de valor? É. Mas na Black Friday, todo mundo está fazendo isso. E aí que muita gente se engana. Por quê? Se todo mundo está fazendo e eu fazer igual, eu vou ser mais um no meio. Meu concorrente vai dar frete grátis, muitas pessoas vão dar, e isso não vai trazer nenhum atrativo para o meu cliente. Então o que eu recomendo muito que você traga, tá? Combos. Combos. Black Friday é o lugar do combo. Na compra de um relógio, ganhe outro. Na compra de dois relógios, o terceiro sai de graça. Na compra de tal bermuda, você ganha X coisa. Na compra de duas bermudas, você tem tal desconto. Na compra de três bermudas, você tem um desconto maior. Então, o que, que entra o ponto aqui? Combos. Comprando um ou dois, você ganha o outro. Ou compre três por um desconto maior. Aí vem o quê? Desconto. Desconto progressivo. Na compra de duas unidades, você ganha 10% de desconto. Na compra de 3, você ganha 15. Na compra de 4, você ganha 20. Na compra de 5 ou mais, você ganha 25. Então você vai acumulando descontos, progressão. Então isso vai fazer o seu cliente gastar mais com você. E lembra, quanto maior o ticket de venda do seu cliente, maior essa margem de lucro, certo?
Então aí que a galera começa a entrar já no mundo da Black. E o outro ponto aqui que eu acho genial é brinde. Comprando um relógio, você ganha uma pulseira. Comprando dois relógios, você ganha uma pulseira. Comprando uma cadeira, você ganha um conjunto de mesa. Comprando duas cadeiras, você ganha um conjunto de mesa mais um prato, não sei. Então você consegue trazer o combo, e por isso que eu falei. O frete grátis já vai estar incluso nisso. Mais frete grátis. O combo mais frete grátis. Desconto progressivo mais frete grátis. Então tenta entender o que seu cliente está buscando. Quem tem loja, por exemplo, de pulseiras, às vezes o cliente quer mais modelos de pulseira. Então você consegue fazer um combo trazendo na compra de dois, ganha um, porque o seu cliente vai querer outro. Quem tem loja, às vezes, de relógio, vê se o cliente quer um relógio para ele e um para a esposa, um para o namorado, um para a mãe, um para amigo, não sei. Então ele quer trazer esse conjunto. Então entenda qual que é um desses pontos aqui da proposta única de valor que você pode trazer para o seu cliente. E isso vai trazer já um outro aspecto de valor e você consegue aproveitar e validar isso na Black Friday, certo? E você validando na Black Friday, você não precisa manter essa oferta somente na Black. Se deu certo, mantenha ela depois, só que aí você tira a identidade visual de Black e consegue também manter o seu cliente ativo. Show? Bom, chegamos ao final desse vídeo, eu espero que você tenha gostado, eu espero que realmente essas tendências façam você conseguir faturar muito mais no mercado de e-commerce. Eu quis trazer hoje esse vídeo num cenário um pouco diferente do que você está acostumado aqui no canal, justamente para trazer a inspiração para vocês que a Black Friday e momentos sazonais são momentos de você fazer o seu ano, são momentos de você fazer um faturamento muito mais alto. Para você ter uma ideia, a Cacau Show tem boa parte do faturamento dela na Páscoa, em uma data do ano. Então, muitas das vezes, o que falta para você é explorar datas sazonais e momentos assim para que você consiga fazer um ano muito mais lucrativo, certo? E para que você possa curtir muito melhor aí o seu ano também, com muito mais previsibilidade, certo? Se você quer mais conteúdos voltados ao mercado de e-commerce, ao mercado de empreendedorismo digital, me acompanha aqui no canal, se inscreve no canal, deixa o like também e comenta aqui embaixo o que você achou desse vídeo. E se você quer algum outro tipo de conteúdo específico, me diz aqui que eu quero saber. E se você chegou até o final, coloca aqui jardim, comenta aqui jardim para mim saber que você chegou até o final aqui junto comigo no jardim da minha casa, contando um pouco mais sobre as estratégias que eu vou fazer e que você pode replicar na Black Friday. Show? Tamo junto demais, te vejo no próximo vídeo. Valeu!